Numa noite tranquila, enquanto a lua brilha no céu, muitos de nós nos encontramos mergulhados em silenciosas reflexões. Nesses momentos, com o mundo adormecido ao nosso redor, nossos corações muitas vezes sussurram seus segredos mais profundos. Esses segredos, essas vulnerabilidades, são como tesouros escondidos, esperando para ser descobertos e compreendidos. É impressionante como, em nossa jornada através desta vida, muitas vezes nos sentimos pressionados a esconder nossas fraquezas, a mascarar nossas imperfeições. Somos incentivados a apresentar ao mundo uma versão inabalável de nós mesmos. Mas, no profundo de nossa alma, sabemos que é na aceitação de nossas imperfeições que reside a verdadeira essência da humanidade. Em cada um de nós há uma sede profunda de relacionamento, um desejo por sermos vistos, compreendidos e amados pelo que realmente somos. E acredite, o Criador do Universo, o Deus Eterno, entende esse desejo. Ele nos chama, não apesar de nossas imperfeições, mas através delas. Convido você a embarcar nesta reflexão comigo. Juntos vamos descobrir o valor que há em nossa fraqueza e perceber que é através dela que podemos construir pontes de autenticidade, compaixão e amor. Em nossa fragilidade, somos lembrados de que não estamos sozinhos. E é nesse espaço, nesse lugar de sinceridade, que encontramos a graça, a cura e o amor do Senhor Jesus. É sobre isso que vamos refletir na terceira mensagem da série Força na Fraqueza. Então, se inscreva no canal e ative todas as notificações para não perder nenhum das nossas mensagens. E fique comigo até o final, porque há uma palavra de Deus para você. Mas ele me disse: minha graça é suficiente para você, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Portanto, eu me gloriarei ainda mais alegremente em minhas fraquezas, para que o poder de Cristo repouse em mim. Por isso, por amor de Cristo, regozijo-me nas fraquezas, nos insultos, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, pois, quando sou fraco, é que sou forte. Em nossa sociedade, ser vulnerável é muitas vezes visto como sinal de fraqueza, mas, na perspectiva de Jesus, é através da vulnerabilidade que encontramos a verdadeira força. Ao compartilharmos nossas fragilidades, estabelecemos relacionamentos verdadeiros com aqueles que estão ao nosso redor, permitindo-lhes ver quem somos de verdade. Isso nos lembra que todos estamos juntos nesta jornada chamada vida. Veja o exemplo de Oprah Winfrey. Ela superou uma infância marcada por pobreza, abuso e adversidade, transformando sua dor e vulnerabilidade em uma força que não apenas a levou a ser uma das personalidades mais influentes do mundo, mas também a tocar milhões de corações através de suas histórias autênticas e compaixão. Em vez de esconder seu passado, Oprah o usou como um trampolim para criar impacto e inspiração. Ou pense em Elie Wiesel, sobrevivente do Holocausto, que transformou as memórias dolorosas dos campos de concentração em poderosos relatos de esperança, determinação e resiliência. Ele não se calou sobre os horrores que vivenciou. Em vez disso, usou sua vulnerabilidade para educar o mundo e garantir que tais atrocidades nunca fossem esquecidas. Sobre isso, Henry Nouwen disse o seguinte: a verdadeira comunidade cristã é a comunhão de todos os que pertencem a Deus na vulnerabilidade e transparência. Ambos são exemplos de que, quando abrimos nossos corações e compartilhamos nossas histórias, não apenas encontramos cura para nós mesmos, mas também proporcionamos cura e esperança para outros. Esta é a beleza da vulnerabilidade. Ela constrói pontes, cura corações e nos aproxima de Deus, que, em sua infinita sabedoria, usa nossas imperfeições para moldar um mundo mais perfeito. Há uma profunda verdade na afirmação de que somos mais fortes juntos do que sozinhos. Quando abrimos nossos corações e revelamos nossas feridas, não apenas encontramos cura em nossa própria vulnerabilidade, mas também permitimos que outros encontrem esperança e força nas mesmas lutas. Em Romanos 8:28 lemos: sabemos que Deus age em todas as coisas para o bem daqueles que o amam, os que foram chamados de acordo com o seu propósito. Esta passagem nos assegura que, mesmo em nossas fraquezas e vulnerabilidades,
Deus está operando em favor do cristão, moldando nossas experiências para um propósito maior. Estatísticas recentes de institutos cristãos como Barna Group indicam que 67% dos cristãos sentem uma conexão mais profunda com sua comunidade quando compartilham suas lutas pessoais. Além disso, 73% relataram que sentiram o amor e a graça de Deus mais intensamente depois de se abrir sobre suas fraquezas com seus irmãos e irmãs em Cristo. Esses números não são meros dados. Eles são testemunhos do poder transformador da vulnerabilidade na vida dos crentes. Eles refletem o alívio, o relacionamento e o entendimento profundo que é gerado quando deixamos de lado nossas máscaras e nos apresentamos em nossa verdade mais autêntica. Considere as inúmeras histórias de superação que fazem parte das nossas comunidades. Pessoas que, ao se abrirem sobre seus vícios, encontraram apoio e recursos para superá-los. Aqueles que compartilharam seus testemunhos de depressão ou ansiedade e descobriram que não estavam sozinhos em suas lutas. Esses relatos nos lembram que, embora nossas lutas possam ser pessoais, elas são realmente únicas. E quando nos arriscamos a ser vulneráveis, muitas vezes descobrimos que estamos cercados por uma comunidade de pessoas dispostas a caminhar conosco, prontas para nos apoiar, encorajar e nos elevar. E sobre isso, o pastor Rick Warren disse o seguinte: Deus nunca desperdiça uma ferida. Se você lhe der suas dores, ele usará sua dor para o bem de muitos. Em sua fraqueza, não apenas você encontra força, mas também se torna uma inspiração de força para outros. E é assim que, juntos, construímos um corpo de crentes mais unidos, perseverante e cheio da graça de Deus. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, salva-os de espírito abatido. Este versículo não é apenas uma promessa, é um convite. Um convite para nos aproximarmos de Deus em nossos momentos de fragilidade e encontrar força na fraqueza. Neste mundo agitado, somos muitas vezes pressionados a construir muros ao nosso redor, escondendo nossas dores e imperfeições. Mas quando permitimos que esses muros caiam, quando nos permitimos sentir, revelar e curar, abrimos a porta para uma transformação profunda. Imagine uma semente. Por fora é dura e impenetrável, mas uma vez plantada, exposta à terra e à água, sua casca se rompe. E é dessa vulnerabilidade que nasce uma nova vida. Assim somos nós. Em nossa fraqueza, permitimos que as águas da graça de Deus penetrem, trazendo crescimento, renovação e propósito. A história de José no Egito é uma lembrança clara disso. Vendido por seus irmãos, falsamente acusado e jogado em uma prisão, José poderia ter escolhido se fechar em amargura, mas ele escolheu confiar em Deus. Sua fraqueza tornou-se um canal para o propósito de Deus. Anos mais tarde, ele se encontrou em uma posição de poder, não apenas para salvar o Egito, mas também sua própria família da fome. Sobre isso, o pastor Rick Warren disse o seguinte: Deus usa pessoas quebrantadas para alcançar um mundo quebrantado. Então, quando as tempestades da vida lhe atingirem, quando você estiver mais vulnerável e sem forças, lembre-se de que Jesus está próximo. E é nesse espaço, nessa entrega, que ele opera maravilhas. Não tema sua fraqueza, entregue-a ao Senhor, porque é através dela que você encontrará a força que vem do alto, terá seu caráter moldado à semelhança de Cristo Jesus. Vamos orar? Pai amado, o que conheces os recantos mais profundos de nossos corações e vês cada cicatriz e fissura em nossas almas. Aproximamo-nos de Ti em nossa vulnerabilidade. Lembramo-nos de Tua promessa de que estás perto dos corações quebrantados e desejas trazer cura onde sentimos dor. Ajuda-nos, ó Pai, a abraçar nossa fragilidade não como um sinal de fraqueza, mas como uma oportunidade para encontrar força em Ti. E à medida que nos abrimos, possamos ser canais de Tua graça, irradiando esperança, amor e transformação para aqueles que estão ao nosso redor. Dá-nos a coragem de derrubar os muros que construímos, de enfrentar nossos medos e confiar que em nossa vulnerabilidade encontraremos Tua mão estendida, sempre pronta a nos guiar e sustentar. No nome de Jesus, nós oramos. Amém. Descubra a resposta para uma das questões mais humanas.
Por que te abates, ó minha alma? Neste e-book, mergulhe nas profundezas emocionais da alma, compreenda as razões por trás de nossos desânimos e aprenda como encontrar esperança e perseverança à luz da Bíblia Sagrada. Nele há princípios bíblicos e profundos, histórias inspiradoras que lhe conduzirão por um caminho de cura e renovação espiritual. Para mais informações, link na descrição ou no primeiro comentário fixado. Nos comentários, faça o seu pedido de oração e nós vamos orar com você e por você. E se ficou comigo até aqui, escreva aí nos comentários. Força na fraqueza. Eu vou saber que você ficou comigo até o final. Eu oro para que Deus abençoe a sua vida. E até a próxima.